scout aqui fora, beleza? Só quando aí tá atrás do PT. Peço, fudeu. Tá tranquilo. Vai dar. Estética lá no gate. Foi. Na frente do gate. Nossa, tô não, tô não. Tô não. Vou saindo daqui. Põe no teu pé, Leme. Teu pé, Leme. No meio da sala. Foi. Big Water. Olha o Water na tag. Cara, ele deve estar com muita sede lá fora. Ah, tá, pera. Foca dentro, tô. Dá, dá, tem gente, tem bastante gente nossa dentro. Big Water no meio da sala. No meio da sala. De novo. Dá damas que vai dar ali. Small Water. Tô não. Levantei. Ali. Big Water. Small Water. Só quero minhas bags, cara. Tô sem água, viu? Meteoro aí no peixe. O Leme tá fazendo parado, mano, esse maluco. Small Water na sua tag, Small Water. Big Water agora.
bater em você. This is down. Aqui tem supply, né? Eu não tenho supply. Não sei nem porque que eu tô mandando construir. Porra, o Lorde tá batendo em mim, velho. Uma outra. Fudeu, fudeu. Fudeu, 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 fudeu. Eu dei rali, velho. Pegue até. Cadê você? Tá caindo aí? Os caras tão indo. Tão... Dão nada, os nossos tão indo embora,
pegar o guarda. Vou pegar o guarda.